obrigado, Ozzy. Não acredito. Ozzy, nós vamos pro Japão. O Ozzy não pode ir pro Japão. O quê? Podemos deixar ele aqui com alguém. Venha visitar Blue Creek. E tudo isso para cães? É aqui que eu assino? Diga adeus à sua família. Todos para fora. Mas o que é isso? Bem-vindos ao Blue Creek, ao verdadeiro Blue Creek. A sua nova casa. Me trouxeram pra cá por engano. A partir de agora, você é o número 463. Eu vou fugir. Você pode vir também, se quiser, claro. Ele é rápido. Geromino! Ele é peludo. Aquele é o Vitor. E ele tem amigos. Eu não sei se eu consigo. O quê? Eles vão conseguir fugir? Quer correr pra mim? Vamos lá, campeão! Força! Eu sou os olhos dele. Os olhos! Aqui eu sou Deus, vejo tudo, ouço tudo, farejo tudo, sei tudo. Alguma pergunta? As Aventuras de Ozzy. Doutor! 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 Já deu! As Aventuras de Ozzy. Perigo e confusão é comigo mesmo. Hi, I'm Valerie. For all you animation fans, I've got an interesting movie fact from Finding Nemo. Did you know that Nemo first made his appearance in Monsters, Inc. as one of Boo's toys? That was 2 years before Finding Nemo was released. That's all for today. Subscribe and ring the notification bell to always receive the latest trailers the moment they are online. See you next time.